leitoras da Cosmo, tudo bem? Eu não sei como é que tá o clima aí na cidade de vocês, mas aqui em São Paulo o tempo fechou, tá aquela chuvisquinho que é muito tradicional aqui dessa cidade, que não é chamada da cidade da garoa à toa. Então hoje à noite, apesar de sexta-feira e ser dia de ferver, tá um dia super legal pra ficar em casa assistindo filme. E o que eu vim falar com vocês, como vocês sabem, sou eu, a louca dos livros, que faz a coluna Clube do Livro Cosmo toda sexta-feira no site. Aliás, daqui a pouco tem uma nova. Vim falar com vocês sobre livros que viraram filmes. E trouxe algum dos meus preferidos. Vou começar dizendo que eu vou mostrar a capa deles e que não vale reparar na unha, tá, gente? Dia de manicure é sábado, então a minha unha tá um pouco descascada, sim, faz parte, mas vamos lá. O primeiro que eu trouxe e que eu sempre trago, eu acho que eu nunca sento para falar aqui sobre livros sem falar sobre ele. Aliás, quem quiser falar do seu preferido, me mandar pergunta, recados e dicas, pode mandar que eu vou ver aqui ao vivo, tudo bem? Então, o meu preferido é esse aqui, sempre foi, sempre será, que é Orgulho e Preconceito. Essa é minha edição em inglês que eu comprei só porque ela aqui, ó, ela é douradinha, dá pra ver? Tá vendo? Essa é douradinha, eu tenho muitas edições de Orgulho e Preconceito, gente. Eu amo, e Orgulho e Preconceito virou filme com Colin Firth, tem a Keira Knightley, se eu não tô enganada. É melhor que o livro? Tem gente que acha, tem gente que não, porque o livro tem uma linguagem mais diferente, mais antiga, por causa do inglês de 1800 da Jane Austen, 1700, também não sei agora direito a data, esqueci, desculpa. Mas então, eu amo, é um clássico do romance, todo mundo tem que assistir pelo menos uma vez na vida, e depois disso procurem saber sobre Emma, que é o meu segundo preferido. Dito isso, Potterhead como eu sou, vou até deixar meu papelzinho aqui de lado, trouxe o quê? Harry Potter! Pra mim, dificilmente vai ter um livro de ficção que seja melhor que Harry Potter. Assim, de magias e bruxarias e maravilhoso. Não tem nada melhor que Harry Potter, eu trouxe só a Pedra Filosofal e vejam como o meu tá gasto. Porque ele é bem antigo, eu tinha a idade do Harry, uns 11 anos. Não vou fazer a conta agora porque eu não sei, não porque eu não tenho vergonha da minha idade. Mas eu não sei fazer essa matemática, sob pressão. E eu amo todos os filmes do Harry Potter, todos. Eu li os livros e eu amo os filmes. Eu errei a câmera. Agora eu tenho que olhar pra cá. Acertei. Eu li todos os livros e eu vi todos os filmes muito mais que uma vez. E não me incomodou a adaptação pro cinema. Eu achei o máximo que uma história como essa, de um menino, um bruxo, uma história mágica, ir parar no cinema. Não posso entrar no parque do Harry Potter em Orlando. Eu nunca fui no de Los Angeles, nunca fui no de Londres. Que só de ouvir aquela musiquinha assim, ó, e ver o castelo de Hogwarts lá no fundinho já me dá. Chorei nos brinquedos, sou essa pessoa, amo muito Harry Potter e não tenho reclamações. O meu filme e livro preferido é o da Ordem da Fênix, é um dos meus preferidos. Nada contra pela Filosofal, mas eu gosto muito da Ordem da Fênix. E continuando, deixa eu ver se tem perguntas pra vocês. Não tem ainda. Continuando nesse mundo mágico, tem o quê? Animais Fantásticos e Onde Habitam. Concorreu ao Oscar, né, gente? Por figurino ou algo assim parecido, não? E tinha um vencedor de Oscar, né? Como o Newt Scamander. Eu, quando li Animais Fantásticos e Onde Habitam, ele era só um livrozinho bem fininho, vermelhinho, que eu deveria ter trazido, que só falava dos animais, ele não tinha uma trama como tem a história. Ele não tinha nada, né? Ele só contava. Era uma grande enciclopédia, que era rabiscadinha como se fosse do Harry. Então, eu achei muito legal que a J.K. Rowling resolveu atender os pedidos e fazer mais filmes. E agora estou esperando os próximos 4, já que vão ser 5 nessa sequência aqui. Vou ser polêmica. Você. Crepúsculo. A minha edição é em inglês porque eu achei essa capinha bonitinha durante uma viagem. E daí eu quis ter. Mas eu tenho a edição em português também. Essa aqui que eu trouxe em inglês, só porque eu tenho só essa em inglês com a capa, com Robert Pattinson e a Kristen. Gente, podem falar o que quiser. Quem não viu Crepúsculo na época que foi lançado? Quem não queria ou um Edward ou um lobisomem na sua vida? Quem, não é mesmo? Team Jacob, Team Edward. Eu, honestamente, sempre preferi o Edward, tá? Apesar dele brilhar no sol. É um pouco complicado essa parte, que tem um boy que brilha quando vai no sol. Mas eu adorei a quadrilogia. Eu adorei bastante a história, gostei da adaptação para o cinema,
Achei os atores combinavam com os personagens que se forem propostos. Achei que a Kristen combinava bastante com a Bella. O Robert Pattinson talvez não fosse meu Edward preferido, porque eu não acho o Robert Pattinson lindo, tá, gente? Não vale brigar comigo. Eu acho que ele tem seu charme nesse filme, mas eu não acho que ele é um cara lindo e maravilhoso, como é descrito aqui no livro. Mas achei legal, curti, gostei. O meu livro preferido, o meu filme preferido não é esse, é o Eclipse. Mas eu gostei de todos os livros, todos os filmes, e por isso que ele tá aqui nessa minha listinha de livros que viraram filmes. Tô sempre olhando aqui, ó, porque tem um celular com perguntas que podem chegar. Tá? E conversem comigo, gente. Não deixem eu falando sozinha. É muito triste. Vou ser polêmica de novo. 50 tons de cinza. Primeiro que aqui em Cosmos, 50 tons de cinza é quase uma enciclopédia. Eu sou capaz, sem brincadeira nenhuma, de dizer frases inteiras, capítulos inteiros de cabeça. Eu contei quantos orgasmos a Anastácia teve nesse livro. Fui contando, marcando 21, tá? Pra quem tá interessado. Que a gente fez muitas matérias sobre esse livro. Quando eu li 50 Tons de Cinza, ele não tinha nem lançado no Brasil ainda, não tinha nem os 50 Tons Mais Escuros, nem os 50 Tons de Liberdade. Eu li em inglês, porque começou um burburinho com a história, não sei se vocês lembram na época, quando Ian Somerhalder foi visto carregando 50 Tons de Cinza, que todo mundo queria que ele fosse o Sr. Grey. Mas ele não foi. Nada de Christian, a gente tem Jamie Dornan, que é uma graça, né? Bonitinho, como Christian Grey. Quando eu fui ver o filme, eu não estava esperando uma obra digna de 12 Oscars. Eu estava só esperando uma adaptação que parecesse com a história. E para mim, pareceu. Tava tudo certo. Eu fiquei até surpreendida pro bem. Vi muita gente falando mal, criticando muito, falando que estava com vergonha, que era horrível, que era engraçado. Eu entendo todas as críticas, acho que ninguém tem que gostar de tudo. Não é um pote de Nutella, não é uma caixa de pizza, não vai agradar todo mundo, não é mesmo? Não tem muito o que fazer. Mas eu gostei da escolha, eu gostei do jeito que ele foi montado no cinema. Eu não esperava muito mais que aquilo, porque aquilo é o que a história tem para entregar. A passagem de tempo é muito curta, não tem muito desenrolar no livro. Então, o que o filme entregou, para mim entregou bem, estava tudo certo. Olha lá, tem perguntas aqui. A Mariana Vieira diz, por incrível que pareça, e meu celular apagou, vamos lá. Budapeste, a adaptação do romance do Chico Buarque, é um filme melhor que o livro? Mariana, não sei te dizer, porque vou passar essa vergonha agora para você. Não vi o filme, não li o livro. Então, não posso julgar. Desculpa, amiga, mas a gente pode fazer isso e conversar depois, tá? Me manda uns recados. Kaique pergunta, você leu A Garota do Trem? Kaique, não li, porque tem uma aflição de thrillers. Acredita? Eu tenho um pouco de dificuldade, apesar de amar a Agatha Christie, eu tenho um pouco de dificuldade de ler livros que são tão intensos assim, que dá um... precisa de um fôlego. Mas vi o filme, e depois de ver o filme, eu fiquei com vontade de ler o livro. E eu tenho o livro, ele vai entrar na minha lista de leitura muito em breve. A Lucy Silva falou que gosta de Tempo de Matar. E o Gustavo Pedrosa prefere os Reis Malditos. Olha, é difícil dizer qual que é o meu preferido, sabia? Eu não consigo falar assim na bucha. Esse é meu preferido. Admiro quem consegue. Vamos falar de um queridinho do ano passado? Como eu era antes de você? Quem foi no cinema e morreu de chorar? Eu li o livro antes de ver o filme. Eu confesso que eu não me emociono muito fácil, não, gente. Eu não chorei. Aconteceu isso. As pessoas estavam chorando, ugly crying. Eu não chorei porque eu fiquei muito estressada com o Will. Vocês gostaram da escolha dele? Eu sei que é muito polêmico isso. Eu sei que jamais entenderei o que ele estava sentindo naquele momento de estar preso numa cadeira de rodas, que não deve ser fácil, inclusive deve ser muito difícil. Mas, sabe, eu sofri com a sensação... Bati no microfone, fez barulho aí. A sensação que a... dela ter se apaixonado tanto por ele, tão intensamente, e ele está partindo desse mundo. Para mim, isso foi... mais difícil, eu fiquei, eu não queria de jeito nenhum que ele morresse. E daí ele morreu, eu fiz, morreu. Não consegui nem me emocionar, sabe? Quando ele resolveu passar, ele resolveu fazer aquele suicídio assistido, que eu queria tanto que ele ficasse com ela no fim, que eu fiquei mais, sabe, de bode. Não queria que ele tivesse morrido. Mas eu li a continuação, que é o Depois de Você, e recomendo para quem amou fazer o mesmo. Fiz um joinha para a câmera, porque eu tô vendo há quanto tempo
Eu tenho ainda. Olha esse fofinho aqui também. Comer, Rezar e Amar. Obrigada, Julia Roberts. Sabiam que esse livro foi traduzido para mais de 36 idiomas? Gente, 36 idiomas? É muito idioma. É muito idioma. Ele ficou na lista dos mais vendidos do New York Times por mais de um ano. Quem leu e amou? Eu acho bem legal a experiência que a personagem se dispõe a passar por aqui. Eu não sei se eu teria coragem de fazer o que ela fez, mas eu acho muito interessante o que ela decidiu. Eu acho que quando você decide as coisas pro seu bem, vale a pena, sabe? Quando você quer fazer as coisas pro seu bem. Esse com certeza tá na minha lista dos preferidos. O Diabo Veste Prada. Gente, sério. Quem não viu? Quem não se estressou com a Miranda? Quem não amou a Andy? Agora eu vou trazer uma polêmica no ar. Conversem comigo. Quem gosta do namorado da Andy? Quem acha que ele é um cara legal? Porque eu acho que ele é um mala. Mala. Ele não apoiou ela na hora que ela estava passando por uma maior dificuldade. E ela precisava daquela ajuda. Ela estava tentando se adaptar, estava tentando dar tudo de si. Ela queria uma outra coisa. Ele não apoiou ela. Bárbara dos Anjos Lima, nossa editora, redatora-chefe, não concorda comigo. Ela gosta do namorado da Andy. É onde a gente concorda em não concordar. A Júlia falou: qual livro você acha que foi a melhor adaptação para o cinema? Júlia, vou te falar. Eu gosto muito do Diabo Veste Prada. Acho que foi uma super adaptação para o cinema. Acho que foi bem fiel a isso, dos que estão aqui, pelo menos. Crepúsculo, acho que foi uma boa adaptação para o cinema. Não acho que foi uma adaptação para o cinema ruim. Diário de Bridget Jones. Ah, mas melhor de todas as adaptações para o cinema é, sem dúvida, tana, tana, tana. Jogos Vorazes. Eu achei maravilhosa. Eu vi o filme, depois eu li o livro e depois eu continuei lendo os livros. E achei muito bom como foi adaptado, porque vejam bem, é uma coisa bem difícil de adaptar, né? Os caras estão numa ilha, depois são isolados, aí tem que se matar, e tem umas coisas venenosas, e tem distritos, é muita coisa para acontecer. Acho que foi muito, muito bem adaptado os Jogos Vorazes. Outro queridinho dos filmes que eu amo de paixão. É esse aqui, O Diário de Bridget Jones. Renée quebrou tudo nesse papel, quebrou tudo. Eu posso assistir 50 vezes, eu amo a cena dela correndo de calcinha na neve atrás do boy. Maravilhosa, e a sopa azul? Eu amo, amo, amo. Amo o livro e amo as continuações. Acho que tudo foi uma maravilha. Inclusive adorei que teve no, que teve o de Bridget Jones e o bebê. Outro que gerou bastante polêmica foi o Código da Vinci. Quem amou? Vocês gostaram? Eu gostei bastante desse filme, viu? Achei que ficou bem bom. Achei bem filme de mistério e tal. Eu queria saber o que eles estavam procurando. Queria saber tudo. Fiquei bem entretida, na verdade. Eu adorei como ele foi montado. Eu acho que já assisti, se eu não me engano, mais que uma vez esse filme aqui. E que eu me lembro. Eu tinha Anjos e Demônios, que é do mesmo autor, mas emprestei para alguém. Não li, emprestei para alguém. Não sei quem é esse alguém. Esse alguém? Esse alguém nunca me devolveu e eu nunca li Anjos e Demônios. E também não vi Anjos e Demônios. Para terminar, eu tenho aqui dois livros da Beck Bloom que não é nenhum do que foi para o cinema, porque eu não achei o meu Delírios de Consumo da Beck Bloom. Mas eu acho que é outra comédia romântica bem fofinha da Sofia Kinsella. Agora eu vou fazer outra confissão. Tô bem polêmica hoje. A Becky me incomoda um pouco, sabia? Nessa loucura de compras. Não consigo me identificar. Eu acho que ela tá sempre surtada das compras. Eu falo, mas mulher, pelo amor de Deus, larga a sacola. Você tem certeza que você precisa disso? E olha que eu gosto de uma compra, viu? Gosto de uma blusinha, de um sapatinho, de um livro, de uma bolsa, então nem se fala. Mas ela compra tanto que eu acho bem endoidecedor. Que ela passa meio da linha, sabe? Eu entendo, tipo, as pessoas falarem, mas você é doida, como é que você conseguiu gastar tanto? Entendo ela congelar o cartão de crédito. Aliás, ela deveria ter deixado o cartão de crédito lá congelado, não devia ter tentado descongelar o cartão de crédito com o salto do sapato. Devia ter deixado lá. Vamos ver se tem mais perguntas para a gente ir terminando. Ó, o Gustavo pergunta: que livro você indica para ler num final de semana em um dia de piscina? Gustavo.
tô vendo a capa e não tô lembrando o nome, que é um quadrinho, que eu acho bem divertido, que ele não é um filme, mas pra você ler num dia de piscina pode ser legal. Depois eu te respondo, pode ser? Ele tá lá na minha mesa, tem uma capa divertidinha, colorida, e já foi parte da coluna do Clube do Livro Cosmo. Mas, de qualquer forma, eu recomendo ler quadrinhos. Quadrinhos tá bem em alta. Eles são super em alta. Você acha histórias... Tem Orgulho e Preconceito em quadrinhos. Eu recebi já a história da Frida Kahlo em quadrinhos. Eu recebi essa semana a história da Diário de Anne Frank em quadrinhos. Tem a história da Anne Frank em quadrinhos. Eu tenho um livro só de reportagem em quadrinhos. Eu amo super-heróis. Então, se você está lá descansando na piscina, eu acho que vale uma leitura leve, divertida, desencanada. Então, eu acho que vale ler. Não que o Diário de Anne Frank seja nada disso, tá, gente? O Diário de Anne Frank é uma história horrível e triste em quadrinhos ou em livros sem ilustração. Mas vale uma coisa super leve, divertida. Aposta num quadrinho. Quando você entra em livrarias agora, principalmente nessas divisões mais geeks, sempre tem bastante opção. Vale a pena. Para terminar, eu quero falar de uma coisa que vocês vão encontrar na Cosmo de outubro. Que é esse livro aqui, ó. Não, ele não virou filme, não tem nada a ver com isso, mas eu estou fazendo um teaser do que vocês vão encontrar na edição. Que é esse livro aqui. Viva a Vagina. Que é para você ter certeza de que você conhece seu corpo. É um livro muito legal, tanto que ele virou uma matéria na Cosmo. Eu acho que vale muito a pena vocês ficarem ligadas nessa próxima edição para saberem mais sobre isso. E também tem lançamentos de livro de outubro. Já adianto, J.K. Rowling, tem livro novo. Amigos, tem livro novo da J.K. Rowling. Vocês entenderam? Maravilhoso, não é mesmo? E tem livro novo do John Green. E tá tudo na edição de outubro da Cosmo. John Green, de A Culpa das Estrelas, que é outro livro que virou filme. Muito triste também. Apesar de eu amar Andrew Elgorf, Shailene, muito triste. Enfim, por hoje é isso. Obrigada por ficar aqui comigo. Me mandem recados. Sigam a gente no Instagram, sigam a gente no Facebook. Vocês podem até me seguir no Instagram e me mandar recados lá pessoais, se vocês não quiserem mandar no Instagram da Cosmo, que é Rafaela Polo. Mandem e-mails, mandem recados, acompanhem a coluna do Livro Cosmo, que hoje tem livro novo. Amanhã vai estar, já está no site daqui a pouquinho. Amanhã está no Instagram. E depois me digam o que vocês acharam, tudo bem? Um beijo, até a próxima. We'll be right back.